Hoje o Comunidade de Ação está aqui no Grotão, uma das áreas que foi totalmente removida pelo programa socioambiental da Serra do Mar. Aqui viviam cerca de 500 famílias. Lembrando a você que o nosso programa é realizado por moradores da Serra do Mar e participantes do Projeto Concom. No programa de hoje você vai conhecer o artista Régio Alves, talento da nossa região, vai acompanhar o trabalho desenvolvido pelo CAPS e conhecer o novo Parque Adelinas com os repórteres mirins. E também um bate-papo com o ator Fabiano de Mello, ele que é ator e diretor e foi morador do bairro da Fabril, que vai falar um pouco do seu trabalho. E fique por dentro de tudo que vai acontecer na nossa terceira feira cultural e gastronômica dos bairros Cota. O Comunidade de Ação está no ar. Nestes anos de atuação do Projeto Concom, nós encontramos vários talentos em nossa região. Cordelista, artesão, poetas, dentre outros. Hoje você vai conhecer o cantor e compositor Régio Alves, que compõe esse time de talentos aqui da Serra do Mar. Meu nome é Advanir Alves, pseudônimo Régio Alves. Então, esse nome Régio Alves começou quando eu cantei pela primeira vez na rádio, em 1972. O apresentador disse assim: agora com vocês, Régio Alves. Aí eu não sabia quem era, aí ele disse assim: é você, é você. E daquele momento em diante, passei a ser chamado por Régio Alves. Então, através do meu pai, que ele teve essa felicidade de ser músico de vários instrumentos, eu também tive esse dom de fazer músicas. Tenho várias músicas, são mais de 120 músicas no total. A música de maior sucesso mesmo é o hino da Cota 200. Vejo as estrelas refletindo lá no céu e a lua cheia clareando a imensidão. O nosso sonho é namorar em um lugar de muita paz, caridade e devoção. Daqui se vê o sol nascer pro verde mar e a paisagem criou nova inspiração. Cota 200, querida, tu és minha vida, meu berço de amor. Hei de te amar para sempre, és a estrela cadente, meu céu, meu calor. O hino da Cota 200 foi o seguinte: estava aqui numa noite, de repente saí aqui na área e olhei para o céu e vi as estrelas e a lua. Foi no momento exato para que começasse o hino da Cota 200. A família é a maior maravilha que eu já tive, né, na minha vida, porque primeiramente Deus, né, e em seguida é a família, principalmente o tipo de família que eu tenho, que é uma felicidade, para mim uma alegria, não precisa melhor. Desde pequena que meu pai foi mostrando pra gente que a música é importante, a educação na nossa vida. Hoje eu sou professora, né? Então eu comentava com meu pai: ah, pai, o senhor lembra da música da professora que o senhor fez? Ah, eu lembro. Então quando me formar, eu vou vir aqui e vou pedir pro senhor cantar pra mim. E cada vez que eu venho na casa do meu pai, ele canta a música: ô professora, eu vim aqui pra lhe falar. Ó professora, eu vim aqui pra te falar. Eu te amo igual Jesus nos ensinou. Tenho certeza quando eu vou pra outra escola, eu vou sentir muita saudade da senhora. Thank you.
senhora resolva? Deixa ela entrar, né? Claro. Emei Acre das Crianças, chamado Prezinho e o hino da cota 200 com Régio Alves, sou eu. Atenção, lindas crianças, para mim é uma grande satisfação estarmos aqui reunidos nessa maravilhosa escola. Aceite meu cordial. Boa tarde! Já acontece há 5 anos aqui na escola e é um momento de interação das crianças e, acima de tudo, a importância da música. A música como instrumento de interação com o bairro. Meu nome é Adivanir Alves, pseudônimo Régio Alves. Uma honra estar aqui mostrando para a galera esse CD. O que me deixa muito feliz é saber que a população aqui na Cota 200 é me valorizar pelo trabalho que eu tenho feito, que é a gratidão que um cantor e compositor tem, é ser valorizado como eu sou. Para vocês, galera, aquele abraço do Régio Alves. Com vocês, quero ouvir. Cota 200, querida, tu és minha vida, meu beijo de amor. Sempre essa estrela cadente, meu céu, meu calor. Então tá aí. Este é Régio Alves, mais um artista da nossa região. No dia 18 de maio, comemorou-se o Dia da Luta Antimanicomial. Você sabe o que é isso? Confira a matéria. Esse evento hoje é referente ao Dia da Luta Antimanicomial. Nós estamos na Semana da Luta. E como nós lidamos com a loucura, propriamente dito? Todos nós estamos sujeitos a ter algum tipo de transtorno, algum tipo de crise emocional e precisarmos, né, de um tratamento psiquiátrico, psicológico. Os pacientes, né, que tinham qualquer tipo de transtorno mental eram tratados como pessoas indignas, impuras. O tratamento era muito mais medicamentoso e punitivo. Então, as pessoas que tinham algum tipo de transtorno, elas eram trancadas, né, num espaço, num hospital psiquiátrico que se chamava manicômio, e nesse espaço elas eram altamente medicadas e elas não tinham poder de voz, de ação, de expressão. E quando elas estavam em crise ou em surto e que elas não estavam disciplinadas, o castigo era a eletrochoque terapia, né? E esse tratamento perdurou por muitos anos, não só no Brasil, mas em outros países, e as pessoas cada vez mais iam agravando o quadro da doença. A gente tem 20 anos de movimento contra toda uma história de manicômio, da lógica manicomial. Então essa luta é a luta que não tem data para acabar, porque é a luta da dignidade humana. Trabalhar com transtorno mental é dar voz a quem não tem voz. E o grande avanço da reforma psiquiátrica é essa
é tornar o sujeito que não tinha voz, dar voz para ele. Você tem que ouvir o sujeito, a escuta terapêutica, aquilo que a Clarice Lispector fala, né, que a vida só é possível reinventada. Nosso papel é promover saúde. E a gente sempre acredita que tem os núcleos saudáveis do sujeito. E a partir dos núcleos saudáveis do sujeito, é que fazer um sujeito que tem a ânsia de vida, né? Hoje aqui em Cubatão a gente tem o serviço de saúde mental, que são os CAPs, né, que é o Centro de Atenção Psicossocial, onde as pessoas recebem tratamento não só medicamentoso, mas aqueles que necessitam de cuidados especiais recebem tratamento intensivo, passam um dia conosco, onde realizam suas refeições, desenvolvem atividades, dançam, cantam, fazem atividades artesanais, participam de projetos, né, da comunidade, como por exemplo Arte nas Cotas, né, que o pessoal tem um projeto da CBHU, que alguns pacientes nossos estão inseridos. Eles me viram primeiramente como um ser humano e não como um paciente ou pelo meu CID, meu código de doença. E hoje eu sou uma outra pessoa, né? Então eu agradeço muito ao CAPS, sou muito grata, porque talvez se fossem tempos atrás eu não sei nem se eu existiria mais. E cada dia mais que eu prossigo, a minha tendência é não parar. Eu consigo fazer as coisas com mais clareza, consigo tocar mais, consigo me expressar melhor, consigo fazer coisas que eu antigamente não podia fazer, né? A lua não é mais a mesma lua. A lua não é mais a mesma lua. O Ministério preconiza que os municípios tenham que ter CAPS 1, CAPS 2 e CAPS 3, dependendo da população. O CAPS 3 é um CAPS de intervenção mais à crise, é um CAPS que funciona 24 horas, né, que o paciente está em crise, ele pode ter um tempo de internação para sair da crise. Existirem CAPS com mais estrutura para que mais pessoas que sofrem transtorno mental possa estar sendo tratado de uma maneira diferente. E a luta é para que se crie mais CAPS, né, para que ela tenha, sejam políticas de base territorial, que seja nas comunidades, perto do sujeito, e que tenha um projeto terapêutico focado na vida, né? O projeto terapêutico é esse, é construir com o paciente, resgatar sonhos que foram abafados ou negados. E a gente olha para a loucura com outro olhar, que de perto, né, como diz Caetano Veloso, ninguém é normal. E aí a gente passa a cuidar do outro e cuidar um pouco da humanidade, né? Percebendo que todos nós temos direito à cidadania. Parabéns aos profissionais do CAPS pelo trabalho que vem sendo desenvolvido. Daqui a pouco voltamos com mais Comunidade em Ação. Comunidade em Ação, e agora você vai fazer um passeio no novo Parque Anilinas, aqui em Cubatão, com os nossos repórteres mirins. Oi, nós somos os repórteres mirins. E hoje vocês vão conhecer um pouco do Parque Anilinas. Oi, meu nome é Douglas. Antes disso aqui ser um parque, era uma fábrica, uma das mais poluentes de Cubatão. Na década de 20, era um produto que eles faziam para produzir couro. Oi, sou o Renan. Você sabe o que é anilina? Anilina era um composto orgânico
que lembrava um cheiro de peixe podre, queimava facilmente e poluía muito. Para nossa alegria, hoje virou um parque verde com cheiro bom, hein? Muitas flores e árvores, agora o ambiente ficou melhor. Oi, meu nome é Alexandre. O Parque Aleninas tem uma área verde de 50 mil metros quadrados. Esta reportagem foi premiada no concurso Rio Mais 20. Aê, galera, parabéns! Eu estive no Teatro do Caos aqui em Cubatão para conhecer melhor o trabalho do ator e diretor Fabiano de Mello. E foi um bate-papo bem bacana. E hoje o nosso convidado especial é o ator, diretor, arte-educador Fabiano de Mello. Ele que também já foi morador do bairro da Fabril e vem sempre abraçando novos desafios nesse universo da arte cênica. É isso mesmo, né, Fabiano? Você cresceu lá no bairro da Fabril, cresci, né? Cresci lá. Passei grande parte da minha vida lá. Tem pouco tempo que eu tô morando aqui no centro. A maior parte foi lá onde eu tive meu primeiro contato com teatro, foi na escola, com o professor Eri. Ah, então é isso que eu quero saber. Como foi que o teatro aconteceu na sua vida? Você entrou nesse universo do teatro ou o teatro entrou na sua vida? Como é que foi isso? Enfim, na verdade foi as duas coisas. Meu primeiro contato mesmo com teatro foi lá na escola, foi com o professor Eri. Você conhece? Grande Eri. Foi com o Eri. Enfim, nas aulas de educação artística, ele sempre trazia essas coisas do teatro, história, algumas performances. Então foi lá que eu conheci o teatro. Mas quando eu comecei mesmo a fazer teatro, assim, eu percebi que era isso que eu queria, foi o Nicinho, meu irmão, numa oficina que ele fazia aqui no centro de Cubatão, que era um projeto da Petrobras. Foi ele que me trouxe, vamos lá fazer aula. E eu, não, cara, fazer aula de teatro eu nunca fiz, eu fazia na escola, era uma coisa. Não, tô precisando de homens, só tem mulher, tá precisando de homens pra fazer o trabalho. Eu, todo tímido, assim, aí fui. Meu primeiro contato foi esse mesmo, de teatro, assim, que eu comecei a atuar, subi no palco, foi nessa oficina. Não, legal você ter tocado nessa questão timidez, porque realmente, quem conheceu o Fabiano antes do teatro, conheceu um Fabiano que já acho que não existe mais, né? Ou existe? Existe. Eu sou tímido. Eu acho que todo... parece, às vezes, porque a gente tá no palco, a gente trabalha com teatro, a gente é ator, mas, assim, a timidez, ela continua, a gente aprende a trabalhar ela, né? Por exemplo, neste momento eu estou tímido, porque toda vez que eu vou falar com câmera eu fico tímido. Mas a gente aprende a lidar com isso, com as situações. E quando a gente está no palco, a gente se liberta, assim, coloca o trabalho que a gente tem que fazer enquanto ator, enquanto artista, na frente dessa timidez. Mas tímido eu sou. É o poder da arte cênica. É, né? Eu acho que é isso. É a vontade de fazer, né? É toda essa magia que tem por detrás do teatro, ela faz com que a gente supere várias dificuldades pessoais que a gente tem. Teve dois momentos de divisores de água, assim, que eu digo pra minha carreira, porque eu passei a entender o que era fazer arte, a função do artista. O primeiro momento foi quando eu comecei a estudar teatro profissional, que eu conheci um cara chamado Renato de Renzo. Esse foi um dos grandes, foi o primeiro divisor de águas. Foi ele que me mostrou o que é ser artista, qual é o nosso papel enquanto artista, o que é ser ator. Aí é o segundo momento de divisor de águas. Eu tinha um espetáculo solo, nunca tinha experimentado fazer isso, falando de coisas que eu queria falar, não era um texto de nenhum dramaturgo, era uma linguagem minha, uma coisa pessoal, como eu enxergava aquele universo que eu estudei, que eu pesquisei. E aí foi a primeira vez que eu saí para fora do país com o espetáculo também, que o vendedor me proporcionou isso. Fui para a Argentina, fizemos um intercâmbio lá com a Argentina, num espaço de expressões contemporâneas, super bacana, passando acho que 10 dias lá. Fizemos 2 dias de apresentação nesse espaço e, assim, a gente teve um público gigantesco. No segundo dia não tinha mais espaço para as pessoas assistirem, ficou gente lá de fora. E, assim, eles receberam muito bem o trabalho. Por mais que eu não tenha levado em espanhol, a gente falava uma coisinha ou outra em espanhol, brincava com essa situação do espanhol, mas foi um texto em português, sei lá, de vez em quando um portunhol, mas um português, um trabalho que era muito calçado no corpo, então, mesmo quando não tinha palavra, tinha uma questão de corpo, de físico, de expressão corporal, que se comunicava muito bem, independente da língua. Lá, queridão, mas tão famosa, tinha ela dois viajantes na disputa pelo seu amor. Você acredita, então, que a arte cênica, ela ajuda no desenvolvimento do...
Eu acredito em todas as artes quando é bem feita, quando é feita com responsabilidade, quando é feita com foco de acreditar que a arte, ela é capaz de modificar, ela ajuda as pessoas. Não só pensando enquanto entretenimento, que é super importante, mas quando a gente vê a arte como ferramenta de transformação, como um armamento bélico, eu acredito em qualquer arte, seja ela na dança, na música. Como a minha é a arte cênica, essa é a nossa vontade, sim. Igual, até porque essa questão da arte cênica não... Ah, eu vou fazer arte cênica só para ser ator. Não. Não, não, pelo contrário. Sim, se a pessoa tem a vontade, buscou de alguma forma o teatro, o teatro tem assim, ele uma vai arte te completa, né? E ele vai te ajudar de qualquer jeito. Mesmo que depois de que você faça uma oficina de 6 meses, você fale, ah, não quero seguir teatro. Legal. Só que você vai ser público. Você vai levar o que você aprendeu no teatro para sua vida, para o seu trabalho. Você precisa se apresentar dentro de uma empresa melhor, numa entrevista de trabalho. Tudo isso o teatro vai te ajudar. E vai te ajudar enquanto pessoa. Então, independente de quem vem fazer teatro com a gente, vai seguir a carreira de ator ou não, não é essa a nossa preocupação. Nossa preocupação é de utilizar a nossa arte enquanto ferramenta de transformação. Então, se isso a gente consegue, ótimo. E se aqueles que fazem a oficina querem continuar como seguindo atrás da carreira, nossa, maravilha, vou adorar estar no palco com eles, então. Só uma curiosidade, como todo mundo pergunta, você tem alguma coisa especial que você faz antes de entrar no palco? Uma curiosidade só para quem está em casa. Conheceu mais um pouquinho do Fabiano de Mello? Não, eu não acredito muito em alguns mitos. Assim, a gente faz um bom aquecimento, eu acredito na energia do grupo, de quem tá junto, que tá todo mundo junto de verdade. A gente faz um aquecimento bem bacana, eu acho que é fundamental, sabe? Eu faço um aquecimento e tá sempre preparado pro imprevisto, né? Mas uma coisa que é muito bom é quando você tem um grupo que tá todo mundo unido, todo mundo coeso, todo faz mundo firme. Né? Isso faz a diferença. Se você tem um grupo que tá todo mundo assim, abraçado por aquela causa, por aquele trabalho, fazendo com amor, um bom aquecimento antes de entrar em cena, acho que é o suficiente. Então quem está em casa está convidado para fazer teatro. Está convidado para fazer teatro. Sair do sedentarismo e ter uma vida totalmente modificada pelo poder do teatro. Enfim, então estão todos convidados para ter mais contato com o teatro. Se a gente parar para prestar atenção, hoje acho que 1% da população tem contato com o teatro. É muito pouco. É muito Na verdade, pouco. Tem contato com a arte. As pessoas precisam ficar mais próximo dessa arte. Ou a arte chegar mais próximo deles de alguma forma, né? Com ajudas, enfim, dos governos. Enfim. Mas as pessoas precisam ter mais contato com isso. Elas precisam estar mais próximas de fazer arte. Não fazendo arte, mas encostando nela, tocando, enfim. Fabiano, os bairros Cota vem passando por um processo de urbanização. A tua casa ainda tá lá, não foi removida? Tá lá. Meu irmão mora lá, o Roberto mora lá. Bacana. Você tem vontade de voltar a Fabril, assim, trazendo o teatro lá para as pessoas que você conviveu, cresceu, para essa galera que... Tem, claro, com certeza. É que às vezes é difícil, né, para você sozinho. Por isso que, mas a vontade eu tenho. Inclusive, domingo eu tava vindo de São Paulo e eu falei, vou passar por dentro do meu bairro para ver como é que está. E passei lá por dentro com as pessoas que não conheciam o bairro para mostrar o local onde a gente morava. Mas, que nem eu falei no começo, eu sempre falo disso, de conseguir de alguma forma ter uma oficina de teatro acontecendo lá dentro. Mas aí requer outros recursos, que é conseguir um espaço bacana onde possa desenvolver essa oficina. Por mais que essa oficina seja voluntária da minha parte, você precisa ter um espaço. E ter um espaço lá dentro requer um custo, né? Tem água, tem luz. Vai uma demanda aí depende só de você, né? Então, se eu conseguir unir o Teatro do Caos com seus projetos e a minha vontade de invadir o bairro onde eu cresci para trazer, para levar teatro para lá, eu vou fazer. Bendito para o moço engravatado, de teste romado, cabelo desligado, estorquido maroto, abraço gostoso, de palavras doces, difíceis e invejadas. Acredito que quando a gente faz o que a gente gosta, a gente faz com seriedade, com respeito, sempre vai chegar essa hora. Demora, nem sempre é fácil, existe também o quesito sorte muito, mas acontece. Eu acredito fielmente nisso. Hoje eu sobrevivo da minha arte. Eu passei muito tempo trabalhando como feirante para poder fazer no teatro, dando aula e trabalhando como feirante. Hoje eu posso dizer que eu vivo da minha arte. Hoje eu sou professor de arte, eu dou aula de arte, eu trabalho como diretor, eu trabalho como ator, enfim, eu encontro um jeito de colocar o teatro em vários ambientes, às vezes que nem existia o teatro, mas como ferramenta eu uso o teatro.
Fabiana, então, obrigada por receber a gente aqui, abrir as portas da sua casa, porque o Teatro aqui do Caos é a sua casa, né? É minha, né, casa. Eu tô aqui 24 horas. Então, obrigada por receber a nossa equipe. Foi bom demais conhecer um pouco aí do ator, diretor Fabiano de Mello. E parabéns por tudo que você tem desenvolvido e, com certeza, muitas coisas ainda estão por vir. Se Deus quiser. Obrigado, Cris. Obrigado pelo convite. Fico aí muito feliz com o convite. Valeu mesmo. Então, assim, eu encerro o nosso bate-papo e até a próxima. E o Fabiano é prova que tudo é possível quando acreditamos nos nossos sonhos. Parabéns, Fabiano, pelo trabalho desenvolvido. E depois do intervalo, você vai ficar por dentro de tudo que vai acontecer na nossa terceira feira cultural e gastronômica dos bairros Cotas. Comunidade em Ação, volta já já, não saia daí. De volta com Comunidade de Ação e eu quero convidar você e toda a sua família para participar da nossa terceira feira cultural. Teremos várias intervenções artísticas e comidas típicas. Encerrando o nosso evento, um grande show com Latitude 10. A nossa feira acontece na Fabril, em frente à escola Professor Zenon Cleantes de Moura, aqui em Cubatão. Quer saber mais? Mande um e-mail para projetococom@gmail.com ou acesse as nossas redes sociais. Acompanhe o nosso programa de rádio pela Visão FM 92,5 de terça a quinta a partir das 3 horas da tarde. E já está circulando a nova edição do nosso jornal Morro Vivo, Viva o Morro. Bom, e assim encerramos mais um Comunidade em Ação e eu te espero no próximo programa. Até lá!